Então, a gente precisa das outras máscaras pra fechar as fendas? Correto. O meu irmão Akano tá por aqui em algum lugar. Bem-vindos ao meu show, Tex. Procurando sua máscara preciosa. Ah, contemplem o bocó que eu mencionei. Relaxa. Esse sempre aparece. A gente luta e ele perde. A nossa história já é bem antiga. Mas não dessa vez. Vocês terão acesso VIP aos bastidores para verem bem de pertinho a minha arma de percussão em massa. Vai ser pauleira! Nós só estamos começando.